Olá, meus queridos, tudo bem? Leandro para mais um vídeo aqui para vocês. Nesse vídeo, galera, eu tô mais calmo, nem se aperrei. É porque é muito ruim, galera, você ver essas injustiças no país que a gente tá e ver pessoas se aproveitando, infelizmente, da ingenuidade de vocês. Mas nesse vídeo aqui eu quero deixar umas coisas bem claras antes de falar sobre o tema, os aparelhos que eu tenho aqui para dar suporte para vocês. Aqui no nosso canal, galera, a gente indica ou a gente fala que tá rodando bem. Se isso lhe atrai para comprar um equipamento, aí, beleza. E se você perguntar para mim, eu vou lhe responder que no presente momento está sendo satisfatório para mim. Outra coisa, se eu comprei o equipamento, é do meu gosto. Se vocês quiserem se espelhar de acordo com o meu perfil, beleza. Mas aqui no nosso canal, galera, a gente não fica empurrando aqui de goela abaixo para vocês comprar aparelho, como tem gente que está empurrando aí a TVL. Vocês podem ver aqui que eu não fico massacrando uma marca com a outra em cima, atropelando o tempo inteiro. Entendeu? A não ser que realmente seja verdade e seja provado que uma marca é melhor do que a outra, sim. Mas eu sempre digo para vocês aqui, vou dar um exemplo aqui de duas marcas que realmente são pau a pau: a BTV e a HTV. Essas duas são pau a pau até hoje, desde da época dos primórdios, que foi lançado aí esses aparelhos stream. E até hoje elas tentam sempre se superar no mercado. Todo mundo sabe disso, eu não preciso só dizer. Quem está no mercado aí que vende esses equipamentos sabe que elas são o topo dos topos assim, de pesquisa. Elas são o topo e topo da procura. Não importa se seja R$ 1.000, R$ 2.000, R$ 3.000, R$ 4.000. A galera compra de todo jeito. Cada um tem seu gosto. Cada um tem seu perfil financeiro, sua saúde financeira e estabilidade financeira. Aqui no nosso canal a gente traz a transparência e verdade para vocês, tá bom? A gente indica aquilo que é bom e alerta aquilo que é ruim no presente momento. A gente indica aquilo que não vale a pena no presente momento para que vocês depois não fiquem tendo estresse ou raiva. Alguns aparelhos, eu não vou dizer para vocês que presta ou não presta porque eu não tenho, tá, galera? Agora, tem alguns que a gente já sabe da malandragem, já conhece. Graças a Deus eu tenho boas amizades que me explicam, me ajudam, me auxiliam aqui às vezes. Eu não coloco o nome deles aqui, que eles até pedem para não falar. Mas me ajuda, me explica até o que está acontecendo, não importa se já teve L, de quem é, de onde veio. Tem sempre alguém ali que passa alguma coisa para mim, certo? Não é dono de marca que vem na minha casa me visitar, tomamos café junto e vem um disco voador conversar comigo, com os alienígenas e tal, os alienígenas tudo na beca e levando aqui os equipamentos e tal, comprando código mágico e por aí vai. Não, de forma alguma. Aqui no nosso canal a gente traz para vocês a total transparência. Beleza? Quero deixar isso bem claro para vocês. Bom, galera, os aparelhos que eu tenho aqui, vamos começar do topo. Do topo que eu tenho aqui para que a gente tenha um objetivo de auxiliar vocês, analisar como está o funcionamento, ver se ela é boa, se ela é ruim, se no presente ela está funcionando bem, se ela não está, os pontos positivos, os pontos negativos, que a gente pode cobrar aqui, que a gente realmente não pode, que você sabe que às vezes eu puxo a orelha de vocês, mas aqui no nosso canal a gente vai falar para vocês, tá? Primeiramente, a BTV. Eu não posso mostrar para vocês ela aqui em mãos porque ela está ligadinha aqui, certo? A segunda é a nossa HTV. Essa linha, esse aparelhinho aqui. Eu tenho a 7. Tem gente que acha que eu tenho raiva da 8. Galera, não, tenho raiva da 8 não. A 8 foi... quando eu comprei a 7, depois eu fiquei sabendo que tinha 8. Se eu soubesse que tinha 8 na época, eu tinha pegado. Se eu não me engano, o colega meu ainda queria fazer a troca. Foi, se eu não me engano, queria fazer a troca. Até se eu desse uma volta, só levar o aparelho lá que já tinha. Eu tava com uns 3 dias. Tá 8. Eu digo, cara, é praticamente a mesma coisa, nem precisa. Acho que a diferença era R$100 só de que dava. Então tá aqui as pioneiras e realmente as mais top do mercado. As mais procuradas e desejadas por muita gente. Isso a gente sabe. Certo? E vamos aqui para os aparelhos que a gente de vez em quando vê aqui algumas coisas acontecendo, que são aparelhos aqui de baixo custo-benefício, mas funcionando. Eu tenho aqui, galera, a Tigre T10, tá? A Tigre T10 também, que não deu defeito, tá? A Redone Max, que não é mais Redone Max, ela será que queimou, mas eu tenho Redone ainda, tá? Não se esqueça. E eu tenho os aplicativos que é tudo a mesma coisa, tá bom? Então aqui a gente fala também do funcionamento desses aparelhos, que os dois também utilizam o mesmo servidor, só muda o link em relação aos 4K que não existe, são simplesmente Full HD. Tenho aqui também, galera, o Mi Box X2 funcionando muito bem até o presente momento, tá? A Mi Box X2, um aparelho show de bola também, certo? Eu dei até o Mi Box X1 de presente pro meu cunhado, ele tá lá até hoje dizendo que tá funcionando muito bem. Temos aqui, galera, com qualidades e defeitos, a Toro Box aqui, ó, tá? Para que vocês vejam
que a gente ainda está torcendo para que a marca resolva o problema do guia de programação eletrônica e da quantidade de códigos que são lançados e lançados através até de um celular. Você consegue fazer as configurações de um proxy e ter acesso aos códigos tanto da Torobox, do Cine, etc., do Cinema Prime, das marcas aí, né? Tenho aqui também a Xplus Pro, a versão Pro, tá? Olha aqui. Muito bonita essa marca, não vou dizer que ela é muito, ela é feia, não vou dizer, é uma marca realmente pesada, robusta, né? Tem uma hora que tá funcionando bem, tem hora que pode não estar funcionando, mas a gente tá aqui com ela para auxiliar vocês, dar dicas. Vocês podem perguntar aqui no nosso canal. As perguntas que vocês perguntarem aqui, eu vou responder. Vocês sabem que aqui não tem frescura, posso até fazer um vídeo, tá? E galera, via satélite, depois eu faço outro vídeo para vocês. Mas, assim, mais destacadas são esses aparelhos aqui. Tem aqui, por incrível que pareça, a Xplus Stick. Isso aqui foi na época que a marca mandou para mim. E mesmo assim vocês viram, né? Até hoje, até desde a época de 2021, eu reclamo do modo fotográfico que essa marca tem, né? Que eu acho que a cara, eu tô achando que a Xplus, ela só tá vendendo celular. Ela realmente, ela tá focando mais em celular. Tá difícil a gente ver a Xplus fazer alguma coisa diferente. Quando lançou alguma coisa, foi a otimização, eu vi aqui quando atualizei, a otimização do aplicativo. Nada de segurança. Bom, vamos resumir aqui. BTV13, que a gente pode interagir, conversar sobre ele, funcionalidades, bugs, qualidades e defeitos, que todos os aparelhos têm seus prós e contras. HTV7, Xplus Pro, eu tô falando aqui aleatoriamente, tá? Que eu tô vendo aqui, Redione, tá? Minha Redione Max parou, mas eu tenho a Redione ali guardada, que é a mesma coisa. Tigre T10, que perguntaram se valia a pena ter, e eu disse pra vocês que valia. Amiibo X2, Torobox, Xplus Pro. Eu acho que tem uma quantidade boa de equipamentos. E outra coisa, tirando a Xplus Stick, que foi a marca que mandou na época para mim, eu que comprei por livre e espontânea vontade a Xplus Pro. Eu comprei por livre e espontânea vontade a Amiibo X2, certo? Na época quem mandou para mim também foi a Torobox, a marca Torobox, que mandou, acho que foi ela, foi antes que mandou, alguma coisa assim. A Amiibo X2, eu que comprei aqui no começo do ano. A Tigre T10 também comprei. A Redione Max também comprei. A Redione Normal também comprei. A HTV7 e a BTV também comprei, tá? Não foi marca que mandou pra mim. Até pedi pra que as marcas, e implorei aqui no vídeo várias vezes, que as marcas não mandassem aparelho pra mim. Gosto de comprar do meu jeito, porque aqui são minhas regras, tá? Então, fique tranquilo, galera. Vou finalizar esse vídeo aqui, mas eu quero dizer uma coisa pra vocês. Fiquem bem tranquilos, que aqui no canal eu não vou empurrar para vocês de igual lá dentro o que vocês devem comprar, tá? Eu não vou ficar aqui estimulando. Pensei que era outra box ali, é o controle do ar-condicionado. Então assim, eu não vou estimular vocês a ficar comprando determinadas marcas. Agora é claro que se vocês me perguntarem, eu vou fazer um vídeo. Leandro, quais marcas que você achar legal? Cara, eu tenho essa e essa e essa. E outra coisa, essas que eu comprei, é isso que eu tô dizendo para vocês. É porque eu gostei dos perfil dela. Porém, algumas estão deixando a desejar e a gente tá sempre alertando vocês. Não significa que só porque eu comprei essas aqui, todas essas são boas, tá? Porque a Xplus Pro tá devendo, não vale a pena, eu não compraria de novo, tá? Se eu soubesse, voltasse no tempo, eu não compraria. A Torobox, no momento, tá rodando até bem, mas mesmo assim, tem que ter uma cautela. Não recomendo vocês comprarem, porque mesmo assim, de vez em quando, tô vendo reclamação de travas, tá? A Stick eu nem falo. Esse aparelho vocês nem viram, nem vou mostrando isso aqui funcionando. Tá aqui por tá mesmo. Entendeu? Serve pelo menos para escorar a porta, alguma coisa lá serve. Entendeu? Então são esses aparelhos que eu tenho, BTV e HTV, que praticamente vai ser os meus principais que eu vou estar utilizando. Eu não vou mentir para vocês. Porque se tem aparelhos aqui mais robustos, para que eu ficar nos básicos? E vocês já viram que aqui eu já coloquei aplicativos, né? Nelas mesmo. Aqui ela tem, por exemplo, para não ficar pulando aqui, ela tem a BTV, ela tem a Torobox, né? Dentro dela, ela tem a Xplus, dentro dela, a Xplus Stick,
Não, Xbox Stick, Xbox V1, V2. Tem aqui. É, tem também dentro da BTV a UniTV, né? A UniTV Pro. Temos aqui também o Cinema Prime, que está funcionando muito bem os códigos, entendeu? E a gente aqui tem acesso a essas coisas também, galera. Tudo dentro dela, entendeu? Não aqui ensino como se faz isso, que eu sou contra, tá? Ah, Leandro, mas por que tu usa pra tu? Eu não uso nem pra mim, galera. Só coloquei aqui. Não fico utilizando, porque eu já tenho ela mesmo, então posso utilizar por ela. Entendeu? Mas o que eu mostrei, o que eu quis, naquela época que eu instalei esses aplicativos, o que eu quis mostrar pra vocês foi como tá sendo frágil o que tá acontecendo com as marcas. Entendeu? E foi assim, o meu foco mais foi isso, mostrar pra vocês. Entendeu? Não sei se caiu os códigos, não caiu. Uma vez que caiu, eu testei de novo só pra ver. E voltou de novo. Então, pra você ver como é fácil. Nessas coisas, bem simples e fácil e prático. Entendeu, galera? E depois a gente vai fazer um vídeo, caso vocês queiram, e vocês não tenham aí, a gente faz um vídeo aqui da bancada que eu tenho só de aparelho via satélite. Beleza? E quero deixar bem claro uma coisa, galera. Por favor, não pergunte se eu vendo aparelho. Eu não vendo aparelho. Não trabalho com vendas de aparelho. Todos esses aparelhos aqui são compras de uso. E eles foram acumulando com o tempo, porque a gente faz produção de conteúdo no canal. Mas em nenhum momento aqui eu tenho esses aparelhos para uso comercial, para vendas, tá? Então eu quero deixar isso bem claro para vocês, tá bom? Caso vocês queiram comprar algum equipamento que esteja no seu agrado, tem aonde você quiser. Não é só comprar com o Lucas e Anderson, não. Vocês ficam à vontade para comprar onde vocês quiser. Aqui a gente não fica dizendo, compre aqui com o Lucas. Olha, ele tava fazendo Black Friday aí, eu nem sei nem que, nem quando é que vai terminar, nem quem começou, nem qual é o preço, nem me interessa. O meu papel aqui é só botar intro para a galera saber e conhecer, que caso queira, e a de Anderson aqui da JR Importados. Ponto. O restante, a única coisa que eu falo para eles é a bomba que ele não deve comprar para não sair, não ficar lá presa, entendeu? E sempre alertar os próprios clientes deles a não comprar determinados aparelhos, mas se caso queira, aí já é por conta e risco. Entendeu? Depois eu faço aqui, galera. Deixa nos comentários se vocês querem que eu mostre os aparelhos via satélite que eu tenho. Tá certo que, de acordo com o passar do tempo, foi ficando acumulado aqui no canal, certo? E eu vou fazer um vídeo até com os aparelhos que já morreram, que funcionam no servidor privado, certo? Aqui para vocês no canal também, tá bom? E a gente vai passando e falando sobre eles, tá certo? Então, vou ficando por aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu!